E aí, família tricolor, amigo São Paulino, amiga São Paulina, tudo bem com vocês? Você, torcedor de outros clubes, bem-vindos. Mais um vídeo. Por enquanto, aqui ainda no Boteco do Barolo, porque vocês sabem, eu bloqueei o meu canal, o Barolo Vídeos, porque tive mais um vídeo retirado do ar. Se eu tiver mais um, eu perco o canal. Queria aproveitar para agradecer muito a você que comentou no vídeo passado. Eu acho que foi pela primeira vez no canal, 100% dos comentários foram de apoio. Não tenho nem palavras para agradecer. Eu me senti muito estimulado a continuar, porque realmente vou te falar. Confesso que o desânimo tá grande de continuar fazendo esse trabalho aqui, porque não consegui nenhuma resposta do YouTube até agora. É inacreditável, eles não conseguem dar uma resposta direta para você. Você manda 300 e-mails e eu não consigo ter uma resposta porque que os vídeos saíram do ar. Agora me informaram que até os vídeos bloqueados, que eu bloqueei, podem também ser retirados do ar. Não consigo entender. Não... Então, como o risco ainda é grande, eu vou continuar postando por aqui até eu me sentir seguro, porque eu não me sinto seguro. Posso perder o canal que eu lutei tanto para conseguir, para fazer crescer, graças a vocês, com quase 205 mil seguidores. Mas tem aqui o Boteco, que é um canal menor, mas é uma maneira que eu encontrei da gente continuar conversando. Mas eu confesso para vocês que eu estou profundamente desanimado. Bom, vamos lá. Tem umas informações aí que eu queria passar para vocês hoje. Muita gente comentou também sobre o Marco Aurélio Cunha, a decisão dele de. Decisão não, né? Diz que ia pensar em se candidatar a presidente de São Paulo esse ano. Mas as informações que saíram depois dessa notícia foi que ele vai ter muita dificuldade porque ele tem um nome ligado ao Leco, que ele foi, né? Trabalhou pro Leco. E aí o candidato da situação agora do Leco é o Casares lá, e aí ele vai ter. Se Casares é o favorito para disputar a eleição pela situação e pela oposição, a oposição também não gosta muito dele porque ele tem o nome ligado ao Leco. Ele teria que ser uma terceira via, o que também é difícil porque ele não tem entre os conselheiros a situação dele. Ele faz muito tempo que ele não atua entre os conselheiros, então ele é um nome que está meio desaparecido do Morumbi. Eu acho que as chances do Marco Aurélio Cunha ser presidente de São Paulo são muito pequenas. Então, só passei para dizer isso para vocês, porque muita gente já estava comemorando, aí ele nem sabe se vai ser candidato. Eu acho que se for, a situação dele é bem complicada. E eu não falei para vocês na terça-feira, o São Paulo está devendo direito de imagens dos jogadores, 2 meses atrasados de alguns jogadores, que disseram que não vão se pronunciar publicamente, não vão reclamar. Mas é a situação, falei para vocês, situação crítica financeira. Isso seria até natural que acontecesse e atrasar o direito de imagem. Quem poderia imaginar que o São Paulo Futebol Clube fosse atrasar dinheiro de jogador? Realmente inacreditável. Muita gente falando também sobre a derrota para o Juventus no jogo treino. É o seguinte, gente, já vou dar minha opinião. São Paulo jogou o primeiro tempo com os titulares, com Thiago Volpi, Juanfran, Boleda, Bruno Alves e Reinaldo, Tchê, Daniel Alves, Hernanes, Elinho, Pablo e Vitor Bueno, que é o time que deve estrear contra o Água Santa na quarta-feira que vem. Aí ficaram no 0x0. Aí saiu todo mundo, entraram os reservas que perderam de 1x0. Reserva, o time reserva, pra você saber. Lucas Perry, depois entrou o Júnior. Igor Vinícius, Luan. Anderson Martins e Léo. Jusilei, Lisieri, Shailon. Depois o Brenner. Everton, Pato e Toró. Depois o Fabinho. Muita gente falou, o Vitor Bueno falou hoje, deu entrevista, falou que não tem que se preocupar com isso, que. O primeiro tempo os titulares do time jogou bem, depois ele nem viu o segundo tempo que foi fazer gelo, a banheira de gelo, e disse que também ganhou da Caldense lá de 6x0, também não quer dizer nada, que é pré-temporada. Eu acho que a torcida se revoltou, parte da torcida se revoltou com essa derrota. Eu acho o seguinte, gente, é pré-temporada, é um jogo que não vale nada, meio tempo, mas não me peça para a torcida de São Paulo ter paciência. Eu entendo perfeitamente quem foi nas redes sociais indignado, dizendo que se não ganhar do Juventus, vai ganhar do Flamengo, do Santos, do Palmeiras. Se tivesse tudo bem, se o time tivesse conquistando títulos, tivesse contratado nomes de peso, tivesse um treinador de ponta, tivesse um presidente decente, eu acho que essa derrota para o Juventus ia passar batido. Como passaria batido para qualquer time da Série A. Mas para o São Paulo não passa batido. A torcida está de saco cheio. A torcida não aguenta mais. E eu só fico imaginando isso. A minha opinião. Só fico imaginando isso. A diferença da folha salarial desses caras que eu falei aí. O salário desses caras que eu citei. Para o salário dos jogadores do Juventus que ganharam de 1 a 0. Então, não me peça para ter paciência. Eu sei que é pré-temporada, beleza, mas pedir para a torcida do São Paulo ter paciência é palhaçada, né?
Teve também o negócio do Everton Felipe, o Trelles indo pro Cruzeiro. O Trelles não quer ir, disse que quer ficar no São Paulo, que ele acha que vai lutar por espaço. E o Pássaro deu uma entrevista dizendo que o São Paulo já se acertou com os dois jogadores, e quem que tem que se acertar com os dois jogadores é o Cruzeiro. Então o Everton Felipe quer ir, o Trelles não. Então não é uma venda, não é um negócio casado, mas o São Paulo vai continuar pagando o salário. É aquela negociação da mãe, São Paulo Futebol Clube, da casa da mãe Joana. Deve se decidir aí nos próximos dias, porque o Everton Felipe quer ir, graças a Deus. Teve também o diretor de futebol do Atlético Goianiense, para onde foi o Jean, disse que se o Jean pisar na bola vai ser triturado, que vai recuperar o ser humano e tal, mas, bom, já não é problema nosso, o Jean, eles que se virem com o Jean. O Volpi, o contrato dele saiu no BID, né, que é o Boletim Informativo Diário da CBF, o Volpi, que foi a melhor contratação do São Paulo em 2020. Graças a Deus, né? Mas já pode jogar, já está regularizado. O Léo Natel, um dirigente hoje, falou que fechou pré-contrato com o Corinthians, voltou de empréstimo do Apoel, não vai ser aproveitado. E o Pablo também falou hoje, olha só a meta do Pablo para 2020. Você pensa que é ser artilheiro, campeão da Copa do Brasil, campeão brasileiro. Não, a meta do Pablo é não se machucar. Essa que é a meta do nosso principal atacante, é não se machucar em 2020. Porque em 2019 sofreu com lesões. Só para você ter uma ideia, ele fez 30 dos 62 jogos do São Paulo e marcou 7 gols. Tem uma história aí que eu também queria falar com você. Por falar em Pato, só antes de eu falar da história, o Pato postou nas redes sociais que 2020 quer fazer um dos melhores anos da carreira, vai ter um ano de muito trabalho. Pato, mas você é reserva do Elinho. Só para lembrar, você é reserva do Elinho. O Pato fez 22 jogos em 2019 e 5 gols. O ataque faz-me rir. Tem uma história também, eu queria voltar a falar do Arboleda. O Lugano falou hoje, disse que o Arboleda foi multado, né? Aquilo que eu falei para vocês, e disse que não foi mau caratismo do Arboleda. Ele, inclusive, olha só, o Lugano achou um absurdo, inadmissível, o Arboleda ter vestido a camisa do Palmeiras. Não é eu que achei, você que achou. O Lugano achou um absurdo. O Arboleda ter vestido a camisa do Palmeiras, disse que foi uma burrice, concordou com o que eu falei, que muitos torcedores falaram, uma burrice, e disse, contou uma história curiosa, disse que em 2013 ele estava na concentração de São Paulo e um jogador vibrou com um gol do Corinthians, e ele, de um jeito Lugano, deu um tapa na cabeça do cara, achando que era um desrespeito. Então, o Lugano concordou com parte da torcida que criticou o Arboleda por ter vestido a camisa do Palmeiras. Disse que o Arboleda não saberia dizer se era do Atlético Nacional, da Chapecoense, do Palmeiras. Burrice, o que eu falei aqui. Burrice, uma extrema burrice desse jogador. Disse que foi multado. A Dry Company, que fez o chip do São Paulo, fechou um contrato de patrocínio de futebol masculino, feminino e basquete. Vai aparecer na parte frontal do calção, os números não foram divulgados. Roberto Natel, vice-presidente, disse que protocolou um pedido para o Leco para saber, para ter acesso aos documentos da perícia que o São Paulo pediu para ser feita no caso do hacker. Aquela confusão toda, o Natel foi acusado de passar informações para o hacker. A bagunça, é a casa da mãe Joana mesmo. Uma boa notícia que tem que ser elogiada foi esse pacotão de ingressos aí que a diretoria de São Paulo fez para atrair o torcedor. É um pacote que tem 3 jogos de Libertadores e 6 jogos do Paulistão, incluindo 2 clássicos contra Corinthians e Santos. Você entra no site do São Paulo, você vai no setor de ingressos, ali na parte de ingressos online, e aí tem todas as promoções. São preços bem legais, viu? Não vou falar de valor aqui, porque são muitos valores, vai dar uma confusão danada. Mas são preços bem bacanas, então confere lá. São 9 jogos. É um pacotão aí, dá uma olhada lá, tá bom? E para finalizar, o São Paulo pega agora à noite o Curitiba. O Curitiba não, é o Curitiba, né? Curitiba, 9h30 da noite, transmissão da Sport TV pela Copa São Paulo. Na terça-feira que vem, vamos ver como é que vai ser aí. Não vou fazer análise do jogo, porque vai acabar muito tarde, eu preciso trabalhar, tá bom? O Momento Maguila, que não esqueci, que é mais especial do que nunca, por causa do apoio de vocês. Um abraço para Beatriz Souza de Araújo, de Votuporanga, em São Paulo. Márcio Rodrigues e para o filho Gabriel Rodrigues de Cardoso, no interior de São Paulo, um grande amigo meu mora em Cardoso. Ricardo De Lavieri, de Viamão, no Rio Grande do Sul. Para a mamãe do Carlos Henrique, a Soraya, São Paulina, casada com o Juca da Oficina, que é corintiano, aqui do bairro da Vila Carrão, na Zona Leste de São Paulo. E para o Gilmar Cassiano Arruda, de Santana do Parnaíba. Fiquem com Deus, eu volto na terça-feira que vem. Falando do São Paulo, já começa a semana que vem o Campeonato Paulista. E antes de mais nada, um abraço pro pessoal da Fute Fanatics,
a melhor loja de esportes online que existe no universo, que não nos abandonou, apesar de todas essas dificuldades, se tem um parceiro desse que, apesar de todos os problemas, continua com a gente aqui também, não vai abandonar o canal, assim como eu acredito que agradeço muito a você que também não vai abandonar o canal. Eu até me emociono porque vocês não sabem, vocês não têm ideia da dificuldade que está sendo, vocês não têm ideia da dificuldade que é. Mas vamos em frente. Terça-feira eu estou de volta, sorte para os meninos da Copinha e a gente se encontra na terça-feira, tá bom? E apesar de tudo, aqui não é Vai São Paulo, aqui é Vamos São Paulo, eu não quero ter razão, quero ser campeão. Forte abraço, fiquem com Deus, tchau.